Oi, amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Gente, antes de começar nosso vlogzinho de hoje, eu quero muito desejar a cada um de vocês um feliz 2023, tá? Desejo pra vocês muita saúde em primeiro lugar, muita paz, muito amor e prosperidade, tá bom, gente? E olha, estou com visitas aqui em casa. Tá aqui a irmã do Oséias com o esposo e o filho, né? Vieram pra passar a virada de ano com a gente. E vou estar compartilhando com vocês um pouquinho do nosso dia hoje, tá? E eu tô desejando pra vocês feliz ano novo neste vídeo, porque como eu tinha feito a gravação abrindo todas as caixas do storage, né? Acabou que no meio das gravações ali eu não sabia qual dia ia estar o vídeo, então acabei não desejando feliz ano novo pra vocês. Mas de maneira nenhuma eu poderia deixar de desejar um feliz 2023 e também, gente, agradecer a cada um de vocês pela companhia de vocês nesse 2022, que foi um ano muito difícil pra mim, e graças a Deus, primeiramente, e a vocês, vocês me deram muita força, muito apoio nesse ano de 2022, então, gratidão de verdade, muito obrigada mesmo, tá? Que Deus possa retribuir na vida de vocês mil vezes mais, tá bom? Porque vocês são bênçãos na minha vida, tá, gente? Muito obrigada mesmo. E agora eu vou mostrar pra vocês o que eu já estou fazendo rabada, sim, gente, me deu uma vontade louca de comer rabada. Ontem à noite, eu joguei água quente, né, 3 vezes, como a minha mãe me ensinou, temperei, e hoje acordei, tô fritando ela aqui, quero ela bem fritinha pra depois eu colocar na panela de pressão pra cozinhar. Vou fritando aos poucos, pra ela ficar bem fritinha mesmo, e vou fritando essa rabada. Olha, a temperada tá aqui, eu temperei ela e deixei dentro da sacola. Sabe aquela sacola que a gente cozinha, assa as coisas no forno? Pois é, gente. Deixei bem abafadinha na sacola pro tempero pegar bastante nessa rabada pra ficar bem gostosa. Prontinho, gente. Agora vai aqui pra panela de pressão cozinhar bastante. Olha que linda que ficou. Eu não vou misturar nada. Eu pensei em colocar batata, mas não vou colocar porque deu muita, né? Ó, encheu a panela e não pode passar dessa medida aqui. Então, vou cozinhar sem mesmo, só a rabada. Ontem nós almoçamos na mesa posta de Natal, linda, maravilhosa. E chegou a hora de guardar meus pratos lindos. E o ano que vem não, né, no final do ano eu quero tirar eles pra fora em outubro. Quero começar a usar já esses pratos em outubro, gente, pra aproveitar mais, que eu acho que eu aproveitei eles muito pouco esse ano, que a gente só fez uma refeição nesse meu pratinho lindo aqui. Guardar também o meu tricô maravilhoso da Gabi. Ó, tem alguns panos de prato que nós nem usamos. Ah, esse aqui, pano de prato não, gente, guardanapo. Pano de prato. Ai, esse boneco de neve, que é a coisa mais fofa desse mundo. Vou estar tirando agora para poder guardar, liberar a mesa. Daqui uns dias também vou desmontar tudo, né? A árvore, todas as decorações, guardar. Foi todo mundo pra praia e eu fiquei em casa pra poder dar uma organizada aqui em casa, né? Porque tava precisando. E se eu fosse pra praia, quando eu voltasse, a casa ia continuar aquela desordem, né? Aquela sujeira. Então, fiquei pra poder dar uma arrumada, né? Já passei o aspirador. Eu tenho que passar aspirador de 2 vezes. Passei, comecei lá do banheiro, né? Do quarto dos meninos, do banheiro dos meninos. Passei o aspirador, aí acabou a bateria, eu coloquei pra carregar. E enquanto isso, eu vou lá limpando o banheiro dos meninos, depois que o aspirador, né, der uma carregada, eu termino de passar ele, que falta basicamente
lá perto da mesa e o tapete também aqui da sala. Passei já ali na entrada do corredor, aqui na cozinha. Então eu vou lá limpando o banheiro dos meninos, né? Correr enquanto eles não chegam, pra pelo menos o chão tá bem limpinho e o banheiro também, né? Que tá todo mundo usando aquele banheiro, apesar que o Felipe e o Josh estão tomando banho no meu banheiro, né? Pra poder dar uma aliviada do lado de cá. Então eu vou limpar o banheiro correndo, passar o paninho antes deles chegarem e deixo aquela parte ali por último e o tapete também, que aí é só passar o aspirador aqui no tapete e aquela parte de lá, como a gente não usa muito, não tá muito suja, né? Mas é aqui mesmo, na cozinha, sabe? E eles nem almoçaram. A carne já tá pronta, já tá cozida, mas eu vou esperar eles chegarem, porque eu pedi o Osés pra comprar agrião. Muitas de vocês, quando eu fiz rabada aqui no canal, me deram dica, né? Muitas pessoas disseram que fazem rabada com agrião, que é uma delícia. Eu nunca experimentei com agrião. Vai ser a primeira vez, então, por sugestão aqui de vocês, pedi o Osés pra quando ele estiver vindo passar no supermercado, comprar agrião. Pra eu poder colocar na rabada, finalizar e aí a gente jantar, né? Ia ser pro almoço, vai acabar que vai ficar pra janta essa rabada. E agora eu vou pegar os produtos pra gente poder ir lá limpar o banheiro. Também. Só não vou lavar o box, porque eu tô com medo de não dar tempo de eu passar pano no chão e eles chegarem, então vou deixar o box sem limpar, né? E limpei aqui o vaso, como vocês viram aí. Já limpei ao redor, gosto de fazer assim, vou limpar o vaso. Já limpo ao redor, deixei o tapete dobrado, só porque aí na hora que eu passar pano assim na beiradinha, depois eu conserto ele. Aqui na pia também limpei tudo, aproveitei e já dei uma limpada e organizada aqui no armário de baixo aqui, ó, dessa pia do lado de cá. Isso aqui é coisa dos meninos que estavam em cima da pia, mas eu tava achando que tava ficando muito tumultuado esse banheiro. Aí limpei, deixei tudo aqui no cantinho pra eles, né, e deixei a sacola, o cesto de lixo aqui nesse cantinho. Tá cheio de sacola de supermercado debaixo dessa sacola, né? Pra gente poder ficar repondo. E é isso, gente, ó. Limpinho aqui no armário, graças a Deus, adoro. Ai, que sensação boa, hein, gente? Ó, tudo limpinho. Depois eu vou trocar as toalhas. Preciso trocar as toalhas depois. Já tirei também a decoração de Natal, né? Tirei, só tá faltando mesmo agora as toalhas e o tapete perto do vaso. Mas depois eu troco. Eu acho que eu já vou passar o pano, hein, gente? Tô com medo da galera chegar e eu tá no meio do processo, né? Porque você imagina, a galera chegando, todo mundo pisando e eu passando pano. Eu vou ficar louca nessa casa, né, gente? Pronto, gente, ó. Já botei até os tapetes aqui de volta na cozinha. O chão tá ok. Pra lá também. Passei no banheiro. E agora eu vou passar nessa sala da entrada aqui. A turma já chegou, galera, ainda bem que deu tempo de eu limpar o chão da casa todinha. E refoguei feijão, ó, eu desliguei porque eu vou ligar, né, na hora que a gente começar a comer. Eu tirei o caldo da rabada e eu vou fazer um pirão com esse caldo, porque ficou muito caldo, sabe? O Osés trouxe o agrião pra mim, já coloquei aqui, vou até ligar a panela agora. Vou ligar de uma vez.
e vou refogar o arroz. Aí só falta eu refogar o arroz, né? Porque o feijão tá pronto. Caldo, vou fazer o pirão. E aqui tem uma farofa que eu fiz de ontem. Tá uma delícia. Olha o Geraldão aí, gente. Dá oi aqui, Geraldo. Oi, vamos comer uma jaca do Brasil? O que eles arrumaram aí, ó? Uma jaca. Só que essa jaca deles não tá macinha. Igual as que eu costumo comer, não. Aí, ó. Geralmente a gente não tem essa dificuldade toda pra arrancar, não. Você tá pega assim, grudada madurinha, ó, e desliza na mão. Mas tá bom, né? Tá bom. Não podemos reclamar, não. Quanto custou essa jaca aí? 18 dólares. Barato? Ah, não tá caro, não. 2,50, tava de 1 e pouco. Deixa eu ver aqui na bacia. Escolheu. Eu acho que podia ter esperado pra abrir daqui uns 2 dias, será que não? Acho que sim. Ó, já esquentei. Já queria no mercado lá. A gente tá prestando. Cheirando demais. Rosimara tá ali. Oiê. Vocês já vão querer jantar? Só falta o arroz ficar pronto. Não, ou vocês vão comer um lanche? São 6 horas agora. Tá cedo pra jantar, não? Eu estou com fome. É, pior que não almoçou, né? 20 minutos tá pronto. É, o arroz. Nós vamos almoçar. Você já almoçou? Não. Pois é, então como é que você tá convidando a gente pra jantar? Gente? É porque não almoçou, então vai ser almojanta, né? Então tá certo. Vamos jogar. Já escureceu, família. Escureceu nem comer. Ai, deixa eu ver se escureceu. Já? Não, escureceu aqui mesmo. Oh, yeah. Tá escurecendo mesmo. 6 horas já tá escuro, que loucura. Vem vendo, hein? Lá em Massachusetts fica escuro que horas? 3h45. Ô, louco. 4 horas da tarde já fica escuro, é ruim demais, né? Eu lembro quando eu ia limpar a casa. Ai. A noite fica enorme. Você tem que correr, porque se ficar escuro, os povos já. As mulheres começam a chegar em casa e você tem que ter terminado. Só tá tudo desesperado, conheceu lá no vídeo. A loucura. Oi. Meu pirãozinho. Olha como é que ficou bonito isso aqui, ó. Coloquei cebola, tomate e o agrião. E o arroz. Gente, o Geraldo vai dar a opinião dele, porque ele é acostumado a comer, né? A esposa dele cozinha muito bem, né? Ele conhece várias cozinheiras, assim, excelentes. Ficou bom, Geraldo? Eu não tenho muita... Eu não sou uma pessoa habilidosa na cozinha, entendeu? Então, assim, você releve aí, tá? Não, já a cunhada aí, entendeu? Não pode dar de uma 10, uns 3, né? 3? Tá, três, tá, não. Nossa, gente, tá 3. Tá 9,99. Tá, quantas vezes, quantas rabadas eu tenho que fazer pra chegar ao número 10, hein? Pra mim, umas 3 rabadas, né? Dá tempo, não dá? Dá tempo, dá pra fazer umas 3 rabadas. Olha, vocês me pegaram numa fase boa, vou falar, viu? Eu tô numa fase cozinheira empolgada, assim, que eu nunca vi antes. Não, mas eu tenho. É aqui. Sério, né? Não é sempre que eu sou. Se você quer abrir um restaurante, um correio. É, né? Não é um. Assim. Não é uma má ideia, eu entendeu? Eu sou cozinheiro, eu sou enjoada, tá? Tá uma delícia. Não, tá muito boa comigo. Tá, acertei no tempero? Farofa maravilhosa, meu filho. Aquela farofa é tua farofa molhada que você fala? Bem molhada? Ah, não sei, que eu nunca, não sei. Natal. Eu não sei como que é farofa seca. Geralmente as farofas que eu como é tudo assim. Essa é a farofa de Natal. Vamos falar assim, você faz a farofa. Ah, não sei. Misturei os trem tudo e... Né? Muito bom, meu Deus. Vamos comer. Olha o prato do Lipe, Josh tá comendo. Tá bom, filho? Felipe. Ela abatou o tio dele. Hã? O Josh já fez a marmitinha? Já lavou a marmita nova dele, tá certo. É, deixa eu experimentar, né? Porque às vezes vocês estão falando aí, eu tenho que experimentar pra ter certeza que tá bom. Olha quem chegou pra experimentar a minha rabada. Tá boa, sister? Assim, tá boa, mas faltou a rabada, né? Porque eu tô moendo meu osso aqui, ó. Oh, olha! Tá vendo, Zé? Vai comprar pouca rabada, isso aqui dá. A culpa não é minha, não. Tá vendo? Daiane, só. Daiane, olha aqui, gente. Mentira, gente. Olha aqui, olha. Peraí, tem gente, aqui. Ó. Não, tem aqui. É, mas ficou muito, mas, muito cozida. Deixa eu ver aqui na panela como é que tá a situação. Ai, é não, é aqui. Mas acabou também, mano. Oh, Rosa, acabou, minha filha. Olha aqui. Acabou, vocês comeram tudo. Eu cheguei tarde, né? Eu comi. Oh, my God. Olha. Eu já tô indo. Pra olha aqui, ó. Principalmente se eu tem um pedaço inteiro aqui, Daiane. Achei, ó, minha filha. Tá, então tá.
passada. Você não procurou direito. A próxima vez que eu falar pra você, vem que tem rabada. Você vem correndo, minha filha. Principalmente quando o povo de bosta estiver aqui. Que a gente não vai ficar segurando pra te esperar, não. Não, eu não pedi pra segurar. Eu só achei que eu ia achar assim uns pedaços mais carnudos. O pedacinho dela era bem fininho, não era aquele estolete, não. Era fiotinho. É. Não era aquele estolete que a gente acostumou. Não é de boi, não. Como que é garrote? Agora sim, você não pode falar muito, não, minha filha, porque você colocou uma serra também, tá? Que serra, onde? Seu na... Agora que você já tá na metade, minha filha. Que metade? Eu dei 3 colheradas. Ah, tá, gente. Agora é porque tem muito derretido. É, derreteu. Não, mas é, ué. Mas também a panela tava cheia. Cheia. Mas mesmo assim, gente, olha, ainda tem da a panela estava cheia. Eu comi. Ah, gente, já comi. Sei por que tá, negociou. Você não coloca mandioca. Mandioca igual a avó fazia, minha filha. Dá uma sustância. Aí a pessoa pega a mandioca e pega umas carninhas. Você deixou só a carne, o povo vai pegar mais carne, ué. Mas, minha filha, eu não tinha espaço, eu, né, Rosa? Não tinha espaço pra colocar a mandioca. A panela ficou cheia de carne. Pois é, tinha que colocar a mandioca. Por isso eu coloquei agrião, que agrião derrete e fica, né, não ocupa espaço. Mas enfim, ficou gostoso, tá, sister. Delícia, ah, muito obrigada. Vou comer o caldinho ali, com os pedacinhos para desfeitar. Aproveite o caldinho, é. Pão, Daiane! Como com pão, Daiane? Caldinho com pão. Então, Daiane, pãozinho, ó. Pãozinho. Pãozinho, igual os italianos. Sem tudo desse tem pãozinho no meio. Ah, mas na hora que sobrar só a água, só o caldo. Você pegou pirão? Uhum. Olha a criançada, gente. Olha a criançada, cachorrada. Criançada e cachorrada. E olha o Pedro Gabriel aqui, ó. Quem lembra do Pedro Gabriel? Esse menino lindo, gente. Você brincou muito na praia hoje? É. Você viu peixe? Vi. Você viu? Tubarão. Viu tubarão? Ele não te mordeu, não? Não, tá eu água. Tem que ter cuidado com o tubarão não morder, viu? É. É? O moço veio. É? O moço veio? É. Lindeza. Deita aí com seu primo, Josh. Gente, ele tá agarrado no Josh um tanto. Josh, amanhã vamos levar ele lá no pula-pula? Meu Deus, imagina ele naquele pula-pula, Josh. Ai, meu Deus do céu. Não, amanhã nós vamos levar você no parque de pula-pula, tá bom? A Bianca vai, você vai, Bi? Você vai amanhã lá no pula-pula? Você quer ir, Lipe? Quer ir no pula-pula? E você, coisa linda, titia? Sky, por que você tá quietinha? A Nina tá te irritando? A Nina tá te irritando? Ela fica com ciúme de brincar com a Sky. Gente, ó, tô mostrando pra sister as joias do storage. Esse colar, Dani, esse colarzinho aqui de prata, olha. Oh, esse aqui dá pra pegar, que bonitinho, lacinho. Lindo, né? Ó, pega esse colar, Dani, esse colar. Olha que coisa mais linda. Como que ele é bem feito. Nossa, que lindo. Lindo, né? Sério? Muito bem trabalhado. Muito. Meu Deus, vai logo, minha vez, vai logo, pelo amor de Deus. Vou levar essa semana. Ah, esse pode me dar ele, ó. Nossa, ela quer tudo, né? Não quer tudo. Ah, e lá buscar as coisas no storage comigo, você não quer. Você ligou? Ah. Vou ficar na fila, também vai escolher mesmo. Não, claro que não. Pode parar, não, gente. Você eu, hein? Falou que não vai me dar, por que ela vai dar vocês? Pode parar. Se ela resolver, aí talvez eu te... Se vocês me ajudarem a buscar um storage, talvez eu possa retribuir. Não, né? Eu nunca fui, não? Já foi, eu já te retribuí, já. O quê? Com o quê? Ah, não lembro, mas eu já te retribuí. É, você já me deu as coisas. Ih, eu já te dei várias coisas. Não, storage, então, só que eu não fui. Então, se eu tivesse ido, você ia dividir comigo? Dividiria, não. Mas você ia me dar um... Eu não dividia, não. Por quê? Porque... É. Eu ia te dar alguma coisa, mas não dividi. Tô mas sendo honesta. Se você achou algo mais assim, né, melhor, você vai me dar um, porque eu já fui te ajudar. Você merece, sister. Sim, então, vou fazer o seguinte. Primeiro eu vou avaliar pra ver se tiver valor. Eu vou te dar. Eu não vou te dar uma coisa que não tem valor. Eu vou te dar uma coisa que tem valor. Se esse aqui tiver valor, você pode me dar esse que ele coube direitinho. Se isso aí for latão, pra que eu vou te dar um latão? Não, hein? Entendeu? Então eu vou primeiro avaliar. Por isso que eu tô separando aqui os que me servem, ó. Pois é. Ela é muito folgada, meu. Me serve. Porque como já tá pronto... Ai, ficou apertado.
Coloca aquele que você falou que serve na Bianca. Coloca nela pra ver se serve. É o meu Julieta. Lacinho. De lacinho. Aqui, ó. Ih, serve não, coitado. Ah, coitado, vai demorar. Mas não tem problema não, né, minha filha? Não guarda. A titia vai ver primeiro e depois... Não parece ser de ouro essas coisas aqui? Tá, gente, boa. Eu tô achando que eu achei. Arrumei a boa aqui esse storage, viu? Meu Deus. Olha aqui essa pulseira. Vou, gente, vou é sério. Mais ou menos, uhum. Parece de ouro. Tá. Não tá nem indo. O que, gente? Ai. Não, não vai armar aí, não, Dayane. Não serve, tá vendo? Não serve. Ih, ai, nada esse... serve. Ai, meu Deus, esse que arma. Ai, aqui. Isso, Bela. É lindo, né, Bi? Pronto, vou deixar. Não conseguiu tirar. Tá doendo. Não sai. Já era. Tá até doendo. Ai, nossa. Não, minha filha, eu tenho a receita pra isso. Eu tenho a receita. Minha filha, tem nada. Eu tenho a receita infalível pra tirar anel garrado. Ah, mas a pessoa tinha um dedinho. Dedinho muito fino, né? Ah, só esses dois aqui, ó, tá? Tá. Vou gravar aqui, deixa eu ver. Um de coração. Aham. Ok. E a solitária. Nossa, logo solitária, né? Ela quer, não quer pouca coisa, não. Porque serviu. Deixa eu mostrar aqui a solitária. Olha, seguindo gente. Ó. Olha esse que ela quer. Já pensou se esse aqui for um diamante? Nossa! Olha, dependendo do valor. Olha aqui. Vende, divide dinheiro, ele tem como ser, né? Se isso aqui for um diamante, eu tô feita. Nós estamos. Olha aqui o tamanho. Olha, mas gente. Ela era dançarina, essa menina, a dona desse storage aí. Ah, era mulher? Porque tinha sapatilha, tinha aquele negócio. É, tinha, eu acho que era de fazer sapateado, eu acho. Vai que ela é mais dançarina famosa, mas cheia da grana. Não, cheia da grana não, porque senão ela teria deixado mais coisas melhores no storage e ela também não teria deixado de pagar o storage, né? Não era cheia da grana, não. Não, então uma pessoa bem de vida. É, bem de vida, né? Pode ser que ganhava anéis em aniversário, né? Os americanos dão joias de presente, entendeu? Os americanos, os pais dão pras filhas joias. De presente. Os tios. Você esquece o que tem dentro. Lembra quanto que a garagem tem ali? Mesma coisa. Mesma coisa lá no seu armário, lá na sua casa, Geraldo. Você só vai saber quando você for se mudar, que você vai ter que carregar a tranqueiraiada toda. Nossa, quanta coisa eu tenho. É assim, gente. Essa vida é assim. O que ela quer, Pandora? Se ela tem ouro, isso aqui, 18 quilates do Brasil. Não, é. Mas só que aí é diferente. Gente, olha a grossura disso aqui. Nossa, Rosa. É o preço do meu carro no braço da Rosa? Não, né? O que é isso? Meu carro no braço dela. Tá doido, isso aí tem gramas demais, isso aí tem quilos. Não é nem gramas, é quilos. Dá pra separar. Eu separei os prata, os dourado e os aleatórios. Aqui, esse aqui, Dani, é ouro da Itália. Pega aqui. Esse. É ouro italiano. Cuidado pra não misturar no meio desses outros aí, por favor. Coloca aqui no gold. Como é que você sabe que você quer? No negocinho dele. Mas é isso, gente. Ó, meus tesouros. Tô rica, milionária. Bom, gente, agora aqui, né? Todo mundo já tá indo dormir. O Osés e o Geraldo estão lá na sala assistindo televisão. Eu aproveitei pra vir aqui organizar algumas coisas aqui no meu quarto. Vou dar uma organizada aqui na minha mesinha de maquiagem, que tá bem bagunçado. E eu já tô louca pra dar uma organizada. Tem alguns produtos aqui no chão, ó. Pra eu poder fazer alguns vídeos, né? Tem uns produtinhos que eu quero testar, fazer reels. Mas vou dar uma organizada aqui nessas maquiagens que eu já uso. Vou organizar agora, gente. Aí eu quero mostrar pra vocês como que está agora, né? Vou mostrar o antes. E quando tiver organizadinho, eu mostro depois. Mas eu vou tentar mostrar um pouquinho também do processo de organização pra vocês. Porque eu comprei uns organizadores novos, que são esses aqui, ó. Tirar minhas meias aqui. Olha, temos esses organizadores aqui. Então, eu vou aproveitar que eu vou organizar. Já vou estar separando para poder colocar nesses organizadores aqui de acrílico que eu comprei lá na loja de $1. Gente, muito bons, viu? $1,25, né? Antigamente era $1, agora é $1,25. Mesmo assim, continua um excelente preço. Amores,
Eu dei uma boa organizada na minha mesa de maquiagem, mas ainda não terminei, tem alguns detalhezinhos, mas fiz um grande desapego também, tirei muita coisa que eu não tava usando, inclusive tô de um lado mais vermelho que o outro, que eu tava testando alguns produtos que eu tenho ali e tal, por isso eu passei só de um lado, olha que lindo que ficou, gente, passei só desse, não passei desse. E eu não tô com maquiagem, não tô com base nem nada. Eu achei que ele ficou bem natural, esse blush sem base, sabe? Mas é isso. Vou tomar um banho agora pra poder dormir. No próximo vlog eu mostro pra vocês como que tá a mesinha de maquiagem. Meu cantinho ali vai estar super organizado, se Deus quiser. E é isso, gente. Vou tomar um banho pra poder dormir. Porque amanhã tem que estar bem disposta, né? Pra poder atender as nossas visitas. E é isso. Então aguardem que o próximo vídeo vai ser bem legal. E amanhã nós vamos fazer um negócio aqui em casa, no nosso quintal. E eu vou mostrar pra vocês no próximo vlog, tá bom? Então se você não é inscrito, se inscreva, ative o sininho, deixa um like. E acompanhe também lá no Facebook, no Instagram, no TikTok e no Kawaii. Eu tô com todos os links aqui na descrição pra vocês, tá bom? E é isso, meus amores. Um grande beijo, fiquem com Deus. E um feliz e abençoado 2023. Tchau!